porque tem uma opção de show totalmente gratuito para curtir nessa quinta-feira aqui na nossa cidade. Então, confere. Blumenau recebe o último show do ano da turnê Eve. Hoje à noite, com o concerto especial Erykah Badu. A cantora Jéssica Pereira apresenta o show em homenagem à rainha do New Soul. A apresentação é para todas as idades, totalmente gratuita e conta com recursos de audiodescrição. O evento é hoje, às 8 horas da noite, no Arroi Tavern Club. Ingressos disponíveis no Simpla.